Fala galera, bom dia, boa tarde e boa noite. É o segundo podcast aí do canal do time Soa. Esse podcast vai ser referente ao Tretas. O que que o pessoal achou do Tretas? Então, contamos aqui com alguns participantes. Vou iniciar a apresentação. Eu sou o Daddy Devil, estava lá presente no Treta com meu DJ cansado. Depois vem Breno. Fala aí, Breno. Um oi pra galera aí. Opa, e aí galera, oi pra todo mundo aí da cena Fight Games aí, que é o Breno Fighters. Vamos falar um pouco aí de sobre o que rolou no Tretas, né? Alguns comentários aí sobre as lutas e tudo mais. E é isso aí, então vamos começar isso aí. Tá certo. Depois vem o mais velho de todos aí, Joãozinho. Fala aí, Joãozinho. Fala aí pessoal, eu sou o Joãozinho, tava no Treta. Lá no campeonato e tal, e Tá certo, hein, Joãozinho. E por último, Keoma. Fala aí, Keoma. é isso. Opa, e aí pessoal, sou o Keoma, tava no Treta também, como todo mundo de vocês aí tava. Talvez alguns não, mas igual. Bom, vamos dar uma revisada aí no que aconteceu no fim de semana, talvez não só no Treta, mas no fim de semana do Treta. Dá uma opinião aí sobre o que aconteceu lá. Tá certo, Kiyomo. É, Kiyomo, você iniciou aí legal, porque eu não fiquei no hotel lá do Treta. Acho que o Joãozinho também não. É, como que foi esse esquema lá no hotel? O Breno não sei se ficou. Como que foi lá? Teve jogatina pra caramba? Como que rolou? Olha, teve bastante jogatina, sabe? Eu cheguei lá na sexta-feira. Cheguei na sexta-feira, foi o tempo de eu chegar perto do meu quarto e aparecer lá, Playnext, Breaker. E lá me apresentando pro pessoal, conhecer o pessoal que eu não conhecia. Não, nem sabia quem ninguém era, na verdade, né? Não acompanho muito, mas de qualquer forma. Foi o tempo de juntar o pessoal ali, chegarem e me chamarem para jogar. No quarto ali, ó, Kelma, a gente vai colocar um console ali e vamos começar a jogar. E foi o tempo disso aí acontecer e o combo finge entrar no quarto e começar a jogatina e só acabou lá pelas 4 da manhã. Caraca, então você chegou no treto já cansado, já, né? Todo mundo que tava no hotel antes chegou cansado. Ninguém, não teve trégua para ninguém praticamente. Quem ia jogar o Marvel jogou morto, aposto. O Marvel rolou até tarde. E o Brenão, você também tava lá no hotel? Como é que foi lá, cara? Teve aposta lá? Como é que rolou? Ah, mano, eu assim, questão da jogatina lá no hotel, não foi aquela coisa não, né? Porque eu tentei procurar o pessoal, não consegui jogar com os gringos no hotel. É, eu joguei sim contra o Break, o Play 3 Net, e mais uma galerinha lá, entendeu? Mas assim, foi pouco a jogatina que eu joguei uma com o Keoma, acho que umas duas, né, Keoma? A gente jogou Isso, assim, foram duas. contra o House também, eu nem consegui jogar com o Chuchu. Mas assim, joguei pouco, cara, bem pouco no hotel, porque tava difícil eu achar a galera. E a gente sempre vai procurando os top, né? Igual eu já fui atrás do Kenon, do House, Chuchu. Queria saber onde que os gringos estavam, mas infelizmente não consegui jogar com eles. A única jogatina minha, que mais pra frente a gente vai falar sobre isso aí, foi a melhor contra o Tokido lá, né? Que eu pude jogar com os gringos. Mas fora isso, a jogatina minha no hotel ali foi só contra alguns caras lá mesmo. Então a primeira vez que você jogou contra o gringo foi naquela jogatina lá do stream, então. Foi sim. A primeira luta ali contra os gringos ali foi. Eu acho que é a única, né? Porque eu não enfrentei ele no, durante o campeonato. Então, ali a única oportunidade que eu tive de jogar contra os gringos ali foi naquela FT5 ali contra o Tokido. Entendi. Bom, eu fiquei na casa do Lucas Paludo, então aproveitando. Lucas, você joga muito. Um beijo. Obrigado, cara. E Joãozinho, você ficou onde, Joãozinho? Fala aí pra galera o que aconteceu. Eu fiquei na casa de uma parente minha lá, não tinha ninguém pra jogar, só que tinha um videogame. Daí eu tava mó sozinho lá, falei, ah, vou treinar um pouquinho. Eu tinha Street 4, não era nem o Super ainda. Daí eu treinei um pouquinho lá e foi. Caramba, chegou com o cabelo do Neymar lá, todo malandro. Cabelozinho mesmo, né? Esse Joãozinho é fogo, hein? Mas tá certo. E referente ao Tretas aí, o que você achou, que num modo geral assim? O que você pode comentar do Treta? Tirando os atrasos, cara, eu acho que o Treta foi talvez mais do que qualquer um lá esperava, sabe?
Foi imprevisível. Quem achou que sabia como ia ser o treta, na minha opinião, pelo menos, eu achei que o treta ia ser uma coisa totalmente diferente, uma coisa bem menor até, sabe? Mas o ambiente tava incrível tu ver a quantidade de gente que tava lá para jogar, para assistir, a agitação que tava dentro e fora do auditório, tava uma coisa bem única, eu diria. É verdade, eu senti isso aí também. E você, Breno, o que que você achou aí? Resumão aí. É, cara, o Tretas foi assim, né? Foi uma coisa épica, né, velho? Mas, assim, é como que eu disse aí mesmo, o que atrapalhou muito aí foi a questão da organização lá, os atrasos, né, velho? Aquelas paradas lá, aquilo ali. Principalmente o pessoal do Marvel aí deve ter ficado puto, né, velho? Ainda bem que com o Street isso não aconteceu. Mas, fora isso, cara, foi assim. Foi um evento e tanto, né, cara? Eu acho que pra quem. Quem pôde presenciar isso já uma vez foi a galera que esteve na WP Cup, né? Porque também foi um evento top, muito top mesmo, velho. Mas, assim, falando aí do Tretas mesmo, cara, eu gostei pra caramba, entendeu? Foi, assim, um mega evento mesmo. A galera aí que organizou e tudo tá de parabéns. Os nomes que vieram aí, Tokido, GamerBee, isso aí deu um hiper muito grande. O foda foi só ele ter ganhado quase tudo, né, velho? Foi isso É aí que deu uma desanimada, né? Eu tinha até dado uma desanimada, eu ia até parar de jogar, falei assim, ah, eu não vou jogar, não, porque eu tava achando que o nível dos caras tava muito à frente, entendeu? Mas depois eu fui ver, depois que eu assisti minha luta, eu fui assistir minha luta mesmo contra o Tokido, cara, foi essa semana que eu fui pegar, assim, pra assistir a luta. E eu vi que, assim, por ter ficado 5-2, todas as lutas foram pro terceiro round, e, assim, eu joguei, bem dizer, de igual pra igual contra ele, entendeu? Então, assim, eu acho que os caras têm mais é frieza do que a gente, entendeu? Os caras todo dia estão no campeonato. Todo dia estão jogando, então a gente fica com aquela pressão, né, velho? A gente ele tá ali representando o Brasil, todo mundo quer que a gente ganhe. É foda, mas eu acho que assim, alguns tops aqui do Brasil dá pra, nesses campeonatos de peso, assim, dá pra competir sim, cara. Dá pra até tirar esses caras de um campeonato aí tranquilo. É, concordo com você, Breno. Acho que o nível do Brasil tá legal, sim. Lógico, os caras mostraram que estão, né? É. Arrebentando, mas com um pouquinho de treino aí, olhando os defeitos sempre, eu acho É, que eu dá pra. creio mais é a frieza, entendeu? Eu acho que a galera peca mais é nisso, entendeu? A frieza ali na hora de jogar, às vezes a emoção, né, velho, de Nervosismo, estar né? jogando, é o nervosismo, a emoção de estar do lado de um, pô, você senta do lado. A gente que começou a jogar Street Fighter aí, velho, joga online com um aqui, joga online com outro ali. Você sentar, você imaginar que um dia você vai sentar do lado aí de um Tokido, sei lá, um Daigo, velho, e jogar, então assim, né, o cara, pô. O emocional do cara vai a mais de 1.000, né? É Então, eu verdade, acho que a gente tem que, primeiramente, conseguir controlar isso. Aí eu acho que aí dá pra dar um cara. Tá show aí. jogo. Tá E com certo. certeza. E você, Joãozinho, o que que você. Dá um resumo aí, o que que você achou do treta aí, cara? Ah, um resumo meio pequeno, só que assim como o Keoma falou. Tipo, o que eu achei. Não achei ruim. Eu achei meio desagradável, assim, foi os atrasos e tal. Só que eu tenho que pensar o seguinte: como eles tiveram um trabalho imenso pra achar o lugar, porque o lugar era ótimo, eu achei bom pra caramba. É, fazer o stream, porque, nossa, é meio complicado, e chamar os gringos, por causa que não é fácil, entendeu? Pra um campeonato desse, não é fácil. E eu acho que as pessoas não devia falar meio assim, ah, o Treta foi um lixo, não sei o quê. Eles têm que ver que, tem que se colocar no lugar deles pra ver que deu muito trabalho, entendeu? Fazer o Treta. Só que, no modo geral, eu achei ótimo, entendeu? Eu achei muito bacana o Treta. Muita gente, eu conheci bastante gente, achei bem legal. Caramba, Joãozinho novinho, mas palavras aí sabe, né, Guilherme? Você viu o Pô, falou rapaz aí? tudo aí. Pois é. É verdade, cara. E agora, polêmica, né? Lembrando que Bai Wong derrubou Tretas ao vivo lá chutando o cabo, né? Então, só essa polêmica lembrando no podcast.
Foi ele mesmo? Não. Não, eu que tô zoando. Eu ouvi falar disso aí, mas não cheguei a descobrir quem foi que chutou o cabo. Foi duas vezes isso aí que aconteceu, muito, né? Tá muito dois... mula, né? Vamos ser sinceros, né? Muito mula, né? Na final lá, os melhores lá, o cara vai. Tá que pariu, né? Eu ouvi falar disso aí. Foi foda isso aí. Bai Wong, Bai Wong. Não, mas então. E outra coisa, galera, vocês aí que participam. Eu fiquei pra trás lá, né? Até que eu ganhei umas na sorte, mas. Fiquei pra trás. E vocês aí, quais foram as lutas principais aí que vocês jogaram, que vocês acham? É, quem vai falar? Eu? Pode ser você, Breno. Começa com você. Então, beleza. Eu, cara, as minhas principais ali, que eu acho que de peso assim mesmo, que eu enfrentei, foi o Chuchu e o House, né? Chuchu House. As lutas assim, o Chuchu House, né? Que foram as lutas assim mais difíceis, né? Eu tiro algumas difíceis sim, mas os top play que eu peguei mesmo do Brasil foram esses. E assim, foi difícil, cara, entendeu? Mas eu acho que assim, teve um pouco de nervosismo também do meu lado. Dava pra ter ganho, entendeu? Mas os caras também, não pode tirar o mérito dos caras, jogam muito, House e o Chuchu principalmente, os caras jogam muito. Estão aí na frente aí, como os top players do Brasil, sem comentários. Entendeu? O Keoma também, só que né, não enfrentei o Keoma no campeonato. Mas acho que as lutas principais foram essas aí, entendeu? Foi até bem disputada, mas a vitória foi pro lado deles, né? Então, é isso aí. É, mérito deles. Eles que te eliminaram, então. Foi, eu perdi na Willis pro House, né? 2-1 pra ele. E pro Chuchu na Luz. 2-1 pro Chuchu. Né? Da sua luta contra o Chuchu, eu tava até atrás, eu tava assistindo. Foi uma luta tensa mesmo. É, tensa. A luta é sempre as nossas lutas é assim, sempre muito balanceado. Não dá pra tirar assim certo quem que vai ganhar, entendeu? É sempre assim. Chuchu é complicado. O Chuchu, ele é muito foda. E você, Joãozinho? Ah, eu acho que foi meio que o Chuchu House também. Tipo, os dois caras são foda. Tipo, são foda, não tem o que falar. Eu joguei contra o Gamer B, só que eu não fiz muita coisa, então. Porque o cara é monstro. Gamer B? Eu também acho que Chuchu House. Mas você jogou contra o Chuchu House? Não, tipo, eu tô falando. Não, falando das lutas que você. Não, o que eu entendi da pergunta foi assim, qual foi as lutas mais fodas de lá? Não, mas que você jogou lá, qual que foi a que você mais... Que eu mais gostei? É, que você jogou. Ah, do Gamer B, né? Do Gamer B? É, por causa que... Tipo, eu posso ter perdido e tal, mas eu ganhei um áudio de honra. Só que a animação da galera foi bem foda, entendeu? Tipo... Eu fazia um golpe lá que arrancava bastante life do cara, o pessoal gritava, foi bem legal isso aí, entendeu? Eu não sei se o Keoma e o Breno estavam, mas quando o Joãozinho ganhou o round do Gamer B, a galera quase quebrou lá tudo, né? Não, eu vi, eu tava, eu assisti. Aquela parte foi show de bola. E você, Keoma, qual que foi a luta principal, a sua? Olha, cara... Das lutas que eu joguei mesmo, as que eu mais gostei disparado, foi as duas com o Gamer B, principalmente a segunda, porque pra mim aquela luta ali foi uma aula, cara, não tem ideia, e contra o Chuchu. Pra mim foram as duas lutas que marcaram mais no campeonato. Com o Chuchu foi muito sofrido, foi muito disputado, sabe? Foi num detalhe ali, ele se apressou pra me matar com um TK depois do overhead, eu acabei que... Imaginei que vinha algo do tipo, dei um backdash ali e tive sorte. Chuchu parece uma árvore de Natal, né? Aquela vibe lá piscando tudo, lá dá uma raiva do caramba. Aquela luta sua contra um carinha de Ruf lá também, foi maneira aquela luta, hein, Keoma? É o Bahia. Aquela luta foi foda, velho. Aquela luta ali, se eu fosse fazer uma revisão da luta, cara, eu acabei pecando bastante porque eu fui muito em cima do jogo que eu joguei contra ele no hotel. Eu joguei uns 2 ou 3 sets com ele no hotel e eu fui em cima do que eu achei que ele ia fazer, só que eu acabei errando algumas previsões, vamos dizer assim, alguma hora que eu
que eu fui confiante de que eu sabia o que ele ia fazer, ele acabou fazendo alguma coisa diferente, eu acabei errando o que precisava fazer. Tanto que se tu vê minha luta, eu dei bastante rasteira forte pra prever EX Messiah. Se eu conseguisse acertar aquilo ali, o EX Messiah passava por cima e eu conseguia punir. Só que na hora que eu acabei fazendo a rasteira, eu errei o Meet e ele não deu o EX Messiah. Isso aí começou a comprometer minha luta. Assim como os Fallen Sky que eu dei, que foi um mau hábito que eu peguei jogando com o Fatoff. Porque ele sabe que ele não pode dar safe jump em mim. Então ele vai lá e dá o dive. Como o Armor Cancel não cobre o dive dele, eu tenho que partir pro EX Fallen Sky. Já que ele tá indo pro dive. Já que eu sei que ele tá indo pro dive. Acabou que eu perdi uma das lutas porque eu lembrei da. Eu agi como se fosse o Fatoff jogando. Tem, E pelo que já. eu vi ali, o jogo dele é bem mais consistente do Fatoff, né, mano? Olha, Eu acho. eu tenho maiores dificuldades com o Fatoff. Ele me conhece mais, sabe? Ele me conhece mais, ele tem mais experiência contra a Bell do que o Baia Wong pareceu ter. E ele tem mais noção do que fazer na pressão e ele não é tão repetitivo quanto o Baia Wong. Sabe? Apesar de eu conhecer o jogo dele, jogar com ele há, sei lá, 2 anos, eu acho que mesmo assim ele não é tão previsível quanto o Baia Wong na ofensiva. Ah, entendi. É, o Bahia. Não, mas essa luta do Kioma contra o Bahia eu achei que foi uma das melhores. Eu até tinha comentado com o Kioma Eu também achei. antes. Eu achei uma das melhores do jogo, porque eu tava até comendo, eu tava até fora assistindo, comendo assim, aí eu vi o Bahia ganhando. Eu falei, ué, quem que é o besta que tá apanhando o Bahia? Aí quando eu fui ver Kioma, velho, eita nós! E foi uma briga do caramba, porra. Eu achei uma luta show de bola mesmo. Foi foda mesmo, velho. E ele tava abusando dos dives, né, Kioma? Ele tinha hora lá que ele dava uns quatro dives seguidos, velho. Dive, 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 e depois tentava encaixar um combo. É, ele pecou bastante também nisso aí, com os confirm na hora do target combo ali. Ele tava dando muito short antes do target combo, ele tava aumentando muito a escala, ele tava fazendo muito combo que aumentava a escala, não tava confiante no hit confirm e acabou que minimizou o dano dele. Talvez se ele É. tivesse acertado, talvez se ele tivesse confiado um pouco mais, feito algo com menos escala e consequentemente com mais dano, ele tivesse levado, porque eu tomei umas decisões bem erradas ali na partida. Incluindo uma clássica, que isso aí é comum tu ver em Rupus, especialmente talvez contra a Bell, que é se rolou vem dive, se rolou vem pulo. Sabe? Teve um rolo que ele deu, que eu dei jump back, tentando prever o Messiah, e ele subiu de chute forte. Eu perdi meia barra por causa disso aí. É foda, porque aí vem os dois chutes e encaixa um outro, né, mano? E é tudo de novo, e a partida não é boa pra Bell. A pressão é praticamente É. fatal. Essa partida aí pro Abel não é fácil, não. Mas é. E o. Esse campeonato aí, o que, que vocês acham que. Você acha que vai mudar alguma coisa? Acha que vai melhorar sendo no Brasil? O que vocês acham aí referente ao campeonato? Porque foi o primeiro, lógico, o WP trouxe lá o Balrog lá, o canadense, né? O Jazz Jazz Master, né? Master, né? Essa veio Toki do GamerBee, que já é nome, é peso total, né? Vocês acham que vai mudar um pouco a cena do Fighting Game no Brasil? Como é que é? Começa com você, Joãozinho, que tá mais quieto aí. Ah, eu acho que assim, dependendo das críticas que o pessoal vai fazer durante o campeonato, o Fighting Games no Brasil vai melhorar cada vez mais, tipo. É, por exemplo, ocorreu treta, que ocorreu. E o pessoal fala, ah, tem que melhorar isso, aquilo, aquilo. E outros campeonatos vão receber essas informações também, porque eles vão pesquisar, né? Tipo, ah, eu vou ver como que vai ser meu campeonato, vou melhorar. Então. E, assim, trazer gringo é uma boa ideia, entendeu? É ótimo isso. E cada vez mais, cada campeonato que tiver, treta, independente qual for, vai evoluindo cada vez mais e vai ser bem legal. Daí vai ter mais gente que vai se interessar, vai participar. Então, os tops BR. Entendi. Esse Joãozinho é um mestre mesmo. E você, Kioma? Olha, pelo que eu tô vendo aqui, cara, pelo que eu vi e pelo que todo mundo tá prometendo, todo mundo tá dizendo e todo aquele papo pós-treta, eu concordo com a parte de que daqui só melhora, cara. Assim, ó,
Com toda a zebra que deu, com todo o problema que deu, não apontando culpados, não tô dizendo que é culpa de ninguém em específico, mas com todos os problemas que o Treta teve, ainda assim ele foi o maior evento de jogo de luta que a gente já teve. Certeza. Sabe? Então, ele foi importantíssimo para o pessoal que está levando o jogo a sério entender que existe uma diferença de habilidade, existe uma diferença de percepção, não só de psicológico entre nós e os jogadores internacionais, como que a tendência agora, cara, é que todo mundo simplesmente vá lá, se sente, jogue, sabe, esperando por outras oportunidades, porque olha, a gente teve uma ótima exposição pro resto do mundo, talvez, sabe? Agora é a hora que todo mundo vai pegar o que teve de bom, o que teve de ruim do Treta e vai melhorar, sabe? Essa é a tendência, melhorar o que já tá, pelo menos para nós, bom. Tá certo. E você, Brenão? Ah, cara, eu, enquanto, assim, questão da cena aqui no Brasil, cara, eu, sei lá, às vezes eu tenho minhas dúvidas, entendeu? Tipo assim, fico meio com medo. Por quê? Por causa. É igual o que o Oma falou aí, não culpando ninguém, entendeu? Colocando, apontando o dedo em ninguém, mas pelo que aconteceu no Tretas, o atraso, essas paradas, entendeu? Quem tava fora assistindo, com certeza tinha muita gente do Japão, dos Estados Unidos assistindo. Então, assim, às vezes eu fico meio na dúvida, será que como o pessoal de fora pensou daqui do Brasil, entendeu? Do nível, da organização, de tudo. E se os caras, vamos supor, se eles vão estar tá dispostos a voltar de novo, entendeu? Igual o Toki, do GamerBee, porque eu não sei como que tá a cabeça dos caras, entendeu? Se tipo, vocês estão achando que o nível aqui do Brasil é fraco, porque assim, Toki, jogou, acho que não sei, 5 jogos, foi campeão em 4, né? 3? Jogou 4, foi campeão em 3, não sei. É, Magro, por aí. é, por aí, né? Pois é, então, pô, o cara deve pensar assim, o pessoal de fora deve pensar assim, pô, o cara jogou 4 jogos, foi campeão em 3, entendeu? Mesmo que o cara passou aperto e tudo. Então, assim, eu fico na dúvida, né, cara? Será que, como que o pessoal, né, vê a cena do Brasil lá de fora, se o pessoal, né, viu, acha que aqui o nível tá alto ou não, tá muito baixo, porque o cara vem e joga tudo e ganha. Então, assim, eu tenho minhas dúvidas, cara. Eu, às vezes eu fico assim meio inseguro. O que vai acontecer daqui pra frente, entendeu? Mas é isso aí. Eu acho que tem a galera que organiza os campeonatos e estão de parabéns e tudo. Eles têm que continuar fazendo isso pra. É tipo assim, uma hora a gente vai mostrar, né, o potencial nosso aqui, tudo, e uma hora eles vão vir aí e não vão levar nada, não. Aí sim eu acho que aí o Brasil vai dar uma deslanchada, vai dar uma avançada nessa cena aí, com certeza. Eu acho que a partir do momento assim que os caras de peso virem, igual veio o Vitor, Kido, Daigo, sei lá, entendeu? E esses caras não ficar aí no top 4, no top 5, entendeu? Aí eu acho que com certeza, pô, os caras vão olhar e vão falar assim, pô, velho, os caras foram ali, não pegaram nada. Então, assim, entendeu? Mas eu não sei, acho que é assim, uma opinião minha, entendeu? Eu acho É, que a cena, a galera não pode desistir, entendeu? Igual eu tava pensando em parar de jogar, eu acho que agora eu não vou, vou continuar treinando mais ainda, entendeu? Pra próxima vez se acontecer isso aí dos caras vir, porque vai ter a revoque, né, mano? Eu acho que os caras vão vir, né? Toki, do GamerBee. Colocar até um trailer lá. Então acho que aí tá aí uma chance pra galera aí que mostrar o que não conseguiu mostrar, né? acho que essa a Revox, pelo que eu entendi. Eu acho que eles não vão vir, não. Eu acho que quem ganhar vai poder encontrar com eles lá no, na Eva, né? Pelo que eu É, entendi. exatamente, exatamente. É Se isso. tu olhar o. Pera aí. Tá. Se tu olhar o próprio trailer que tá no YouTube da Revox, já tá bem explícito ali. Isso é só um vídeo promocional. Nenhum desses caras vai participar do campeonato. Não haverá presença internacional no Revox. Ou seja, ele é só a nossa qualifier para Evolution mesmo. Ah, entendi. Entendi. É porque eu vi o vídeo lá e eu tava achando Esse que ia. Keoma também é fogo. Já chega dando porrada, Keoma. Né? Nem foi. Esse Keoma também, né, mano? Não, mas é isso mesmo. Agora, mostrando disso daí,
Próximos campeonatos aí. Quem vai participar de quê? Só pra finalizar o podcast, já tá ficando extenso, né? Começa aí com o Joãozinho aí que tá quietinho. Fala aí, Joãozinho. Ah, eu acho que eu vou participar do Versus Sampa Brasil Game Show. Versus Sampa e Brasil Game Show? É. Tá certo. E só você? mesmo. É. E você, Breno? Ah, mano, eu. É, certo, certo mesmo aí é o Brasil Game Show, né? Com certeza. E o se eu não me engano, o Versus Brasil, que o Combomê tá fazendo aí, né? Ah. É o Versus Brasil mesmo, né? No Rio. É. Esses dois aí, com certeza. Esses aí é 100% de. A minha participação neles, 100% de chance. E o seu irmão Miguel vai participar agora ou vai ficar chorando aí igual. Ah, eu não sei, cara. O Bruno ainda eu não sei. O Bruno ainda. Mas eu creio que sim, eu creio que nesse aí ele vai sim. Mesmo se ele estiver desanimado, eu vou ver se eu coloco uma pilha nele aqui. Já bem antes eu já vou dando um empurrãozinho nele aqui pra ele ir. Porque ele me ajuda muito também nos campeonatos, entendeu? O Bruno, ele. Porque muitas das vezes em campeonato que a gente ganha. Ou eu, quando eu chego na final, na semifinal, ele sempre fica do meu lado. E às vezes, vamos supor, a gente tá ali jogando, tá pecando, fazendo coisa errada, que o cara de fora tá vendo, entendeu? Então, às vezes, ele estuda a luta e me fala, ó, tá acontecendo isso e isso. Às vezes, no próximo round, vamos supor, eu já perdi um round ali, no próximo round eu já consigo mudar o jogo todo, entendeu? Porque ele tá ali do lado. Então, assim, ele faz muita falta nos campeonatos aí, porque ele sempre dá uma força, assim, entendeu? Aí eu vou dar um empurrãozinho nele, mas vamos ver. E com certeza deve ir. É a força dos irmãos, né? E você aí, ô Keoma? Olha, cara, eu pretendo participar, assim, ó. Eu pretendo participar de qualquer coisa que a minha situação permita, né, cara? Não tá fácil pra ninguém, mas assim, ó. A minha intenção é participar, pelo menos, do BGS. No caso, por causa da qualifier também para São Francisco, né? Eu acho que é o. É Versus Brasil, né? Do Rio de Janeiro? É isso, que o Justin Wong vai, não é? Isso. Eu acho que assim, ó, seria para mim uma ótima experiência, sabe? Um dos melhores rupos do mundo, uma partida horrível para mim, então vai ser uma ótima lição se eu conseguir passar lá. Certeza. E o Revox, né, cara? O Revox eu acho que é o campeonato que todo mundo vai estar visando a partir de agora. É, com certeza, né, cara? É. Afinal, é eu acho aí. Que. Eu acho que é, tipo, o sonho de praticamente qualquer jogador que tá levando o negócio a sério, ou a meta principal de qualquer jogador que tá jogando a sério atualmente, cara, chegar numa Evolution aí, sabe? Significa muito pra qualquer cara que tá levando isso a sério. É o objetivo principal. Com certeza, né, cara? No meio do pessoal lá, os melhores, né? Evolution é os melhores, não tem jeito. É, é verdade. Mas tá certo aí, galera. Vamos finalizar por aqui, que senão já vai ficar muito extenso, né? Então, aquele abraço pra todo mundo aí, quem curtiu. Quem não tá inscrito no canal, por favor, né? E vamos que vamos aí. Aquele abraço. Valeu, pessoal.